Eu quero registrar hoje o que considero uma das conquistas mais importantes do país nos últimos anos, que foi a expansão e o fortalecimento da rede de ensino técnico e profissionalizante em todo o Brasil. Há muito tempo sofremos um verdadeiro apagão de mão de obra no país, com apenas 7,9% da população que consegue concluir a graduação, segundo o IBGE. Além disso, com uma lacuna histórica na educação profissional, já que o governo brasileiro passou quase um século, de 1909, quando as escolas foram criadas pelo então presidente da República, Nilo Peçanha, até o ano de 2002, com apenas 140 escolas técnicas no país. Estrutura mínima diante da imensa demanda reprimida. O descaso era tamanho que o governo brasileiro chegou até a proibir por lei, no fim dos anos 90, a criação de novas escolas técnicas federais. Mas desde o governo do presidente Lula, o Ministério da Educação tem investido em peso no setor, conseguindo fazer mais do que foi feito nos últimos 100 anos. O ex-presidente Lula, por exemplo, ampliou de 140 para mais de 350 o número de escolas técnicas no Brasil, saindo de 113 mil para 400 mil alunos matriculados. Foram criados os Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia para atuar no ensino médio integrado ao técnico em licenciaturas e cursos superiores de tecnologia ou bacharelados tecnológicos, oferecendo especializações, mestrados e doutorados profissionais. Cerca de 72% dos alunos atendidos foram empregados em empresas próximas às escolas, o que também mostra um comprometimento dessas instituições com a produção e a cultura da região em que estão inseridas. O ex-presidente Lula sabia melhor do que ninguém o quanto significa ter a oportunidade de estudar em uma escola técnica. Ele, que fez o curso de torneiro mecânico no SESI. O ex-presidente costumava dizer que, por isso, foi o primeiro dos 8 irmãos a ter uma casa própria, a ter uma geladeira, a ter um fusquinha, até se tornar presidente da República. Como ele, há muitos outros brasileiros que não chegaram à presidência, mas conseguiram vencer na vida, conseguiram construir um caminho profissional digno a partir dessa formação, a partir dessa oportunidade. Com a presidenta Dilma Rousseff, esse avanço se consolidou com a criação do Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico. O programa já beneficiou 2,2 milhões de pessoas com a oferta de vagas gratuitas em cursos de formação inicial e continuada e de ensino técnico, desde a sua criação há um ano. Com uma meta de expansão ousada, bastante representativa em relação à capacidade atual de atendimentos, estima-se chegar a 8 milhões de vagas na educação profissional até 2014 e a construção de 208 escolas técnicas em 200 municípios. Além da expansão da rede de institutos, a aposta do governo federal no fortalecimento do ensino técnico inclui ainda a oferta de vagas gratuitas no Sistema S, como o SENAC e o SENAI, a ampliação de cursos à distância e, em breve, a oferta de uma linha de crédito para financiamento de cursos técnicos por meio do Programa de Financiamento Estudantil FIES, que vai estender o acesso para empresas que queiram capacitar seus funcionários. Apenas aqui, no Distrito Federal, tivemos um avanço expressivo com a criação do Instituto Federal de Brasília, o IFB, em 2008, num cenário de completo abandono do ensino profissionalizante aqui na capital, que contava com uma estrutura mínima, insuficiente diante da demanda da capital em ritmo tão acelerado de crescimento. Historicamente, o governo do Distrito Federal ficou limitado aos recursos federais e internacionais para investimento na infraestrutura das escolas técnicas. Uma deficiência que se estendeu por décadas, desde a criação das primeiras escolas técnicas nos anos 60. O IFB trouxe para a capital 8 campi estruturados, em Brasília, na Asa Norte, no Gama,
Planaltina, Riacho Fundo, São Sebastião, Samambaia, Taguatinga e Taguatinga Centro. Em seu plano de expansão, pretende ainda instalar mais dois, um na Estrutural e outro na Ceilândia, além de 18 polos de educação à distância, com previsão de funcionamento para o ano que vem. O Instituto conta com quase 7 mil alunos matriculados e a previsão é que, quando estiver totalmente estruturado, o Instituto alcance 17 mil estudantes. Eu quero registrar a estrutura multicamp do IFB permite atuação em vários eixos tecnológicos, diversificando o atendimento de acordo com a vocação econômica das regiões administrativas do DF e também com consultas à sociedade. Atua em 10 eixos tecnológicos e duas áreas correspondentes às licenciaturas de dança e química. São oferecidos pelo Instituto 26 cursos técnicos e de graduação nas mais diversas áreas, desde eventos, comércio e informática até gestão e serviço público, agroindústria, agronegócio, eletromecânica, automação industrial e especialização em edificações. Quero registrar, senhor presidente, cumprimentando o reitor do IFB, Wilson Conciani, a extrema competência da sua equipe, que vem implementando esses campi com muita agilidade e conquistando a população do Distrito Federal pela seriedade desse trabalho. Quero registrar que, em função disso, a bancada do Distrito Federal no Congresso Nacional decidiu também apresentar uma emenda de bancada para ampliar o trabalho de expansão desses campi nas cidades do Distrito Federal. E eu, pessoalmente, estou concentrando também grande parte, senhor presidente, das minhas emendas individuais para fortalecer os projetos de formação técnica e tecnológica desenvolvidas pelo Instituto Federal de Brasília. Portanto, eu quero aqui parabenizar a presidenta Dilma, parabenizar com muito entusiasmo por esse trabalho de fortalecimento do ensino técnico e tecnológico fundamental para sustentar o crescimento brasileiro e, ao mesmo tempo, parabenizar a condução do Instituto Federal de Brasília, na figura do reitor Wilson Conciani e de toda a sua equipe, parabenizando também o ministro da Educação, o ministro Aloysio Mercadante, pela força, pela prioridade que tem dado à instalação dos institutos federais de educação em todo o Brasil. Era esse o registro, senhor presidente, que gostaria de fazer senhor na tarde de hoje. Senhor senador... Pois não... Senador Cristóvão Buarque. Uma breve referência dentro da sua fala, pela referência ao ministro, pela referência aos reitores, para cumprimentar o ministro pela rápida maneira como nomeou o novo reitor da Universidade de Brasília. Já são diversas vezes em que a Universidade de Brasília, começando de uma maneira pioneira, elege o seu reitor pelo voto direto dos três segmentos. E, em todas essas vezes, o ministro, do momento, atendeu plenamente aquilo que a comunidade decidiu e nomeou o novo reitor. Eu cumprimento o novo reitor, o professor Ivan, um professor muito respeitado, e também ao ministro e, obviamente, a toda a comunidade da UNB. Muito obrigado, senador Cristóvão Buarque. Eu tive a oportunidade já essa semana, senador Cristóvão, de reconhecer o trabalho desenvolvido pelo reitor José Geraldo, que encerrou o seu mandato nesse processo de transição, de ampliação da Universidade de Brasília, e também todas as nossas expectativas, a expectativa da sociedade do Distrito Federal e, por que não dizer, de todo o Brasil, com a ascensão do Ivan Camargo e da Sônia Bal aos cargos de reitores e vice-reitor da Universidade de Brasília. Lembrando que o Ivan é o primeiro reitor da Universidade
que estudou na própria UNB, tem seus três filhos estudando na UNB, tem um profundo compromisso com a universidade e, portanto, também fica esse registro de agradecimento ao ministro Aloysio Mercadante e à presidenta Dilma por terem, reconhecendo o processo eleitoral da Universidade de Brasília, nomeado rapidamente o reitor Ivan Camargo e a vice-reitora Sônia Baum. Muito obrigado, senhor presidente.